cabe à Comissão Permanente de Ética estabelecer os princípios éticos e as regras básicas de decoro que devem orientar a conduta do que estejam no exercício do mandato. O procedimento disciplinar e a punição no caso de descumprimento das normas relativas ao decoro parlamentar estão igualmente reguladas neste Código. A Comissão de Ética será constituída pelos líderes de bancada com representação na Casa de Leis.